Legal, pessoal do canal, essa é uma dica muito prática para quem quer continuar tendo uva na sua casa, mesmo após ter dado já os cachos em dezembro, janeiro. Qual que é a ideia? Isso tanto é para você ter uva, eu falo assim, um excesso, como para você controlar as ponteiras da sua parreira. Claro, de imediato, só vai ter cacho de uva se seu pé estiver bem adubado, estiver com uma energia boa concentrada. Senão, você só vai acabar cortando a ponteira. O que acontece? Esse galho que saiu aqui, olha, então vou pegar um aqui, por exemplo, esse aqui. Você vai contar nele mais ou menos umas 12 folhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Mais ou menos ali. Vou virar a câmera rapidinho. Você vai contar mais ou menos umas 12 folhas. Se não quiser ter erro, conta umas 14 folhas. Após seguir esse caminho, que nem aqui, ó, veio, aqui. Aí você vai cortar ele. No que você cortar ele, primeiro você vai controlar a ponteira. Você não quer um pé de uva gigante. O pé de uva ele tem um limite, eu acho que uns 3 metros mais ou menos, 2 metros e meio, já seria o suficiente. Não vou puxar agora não, que tá cheio d'água aqui. Mas é isso, você vai contar aí umas 14 folhas, 7 é 12, mas conta umas 14, e corta a ponteira dele. Cortando a ponteira, você vai perceber que ele vai fazer um broto novo. E junto com esse broto, provavelmente se o seu pé estiver bem adubado, com energia concentrada, já vai vir mais cachinho de uva para você. E automaticamente você está controlando a ponteira da sua parreira. É só uma dica, não esquece de tirar alguns netos. Netos é aqueles galhos que vem por cima da folha. Um ou outro você vai tirar. Eu vou falar assim numa linguagem bem fácil para quem não entende. Você tem que tirar também, olha, esses galhozinhos aqui, ó, esses que vai prendendo, olha. Por quê? Se você deixar, ele mesmo pode pegar um galho da uva e sufocar o galho da uva. Ó, para uma explicação bem simples, olha. O galho principal, ó, o galho principal é esse aqui, ó. Esse é o galho principal. O neto é esse, ó, aqui tá a folha, ó. Você pode ver que tá a folha. Agora, esse galinho que sai aqui, esse é o neto. E esse é a gavinha que tá prendendo, ó. Soltei. Vamos ver aqui, ó. Ó, esse aqui que tá saindo aqui, ó, atrás da folha, é o neto, ó. Viu? E essa é a gavinha, que é a primeira que pega a doença. Cortei também. E vai indo, toda a folha vai ter um neto, ó, cortei, e vai ter a gavinha segurando. E aí no lugar dessa gavinha que vai prendendo, aí você amarra uma com um barbantinho bem simples, bem folgado, um barbante, que também não pode o galho ficar balançando com o vento que ele vai estourar, tá bom? Então você tem duas coisas para tirar aqui. Um, olha só a grossura que tá aqui, ó. Vou até tirar para vocês verem aí. Olha a grossura. Isso aqui ele sai e às vezes ele busca algum local para se prender. Mas às vezes ele pega o próprio galho e se enforca. Isso não é um bom sinal. E o outro, a gente fala que são os netos. Eu vou cortar aqui esse aqui, mas... Então os galhos que saem por cima da folha, alguns você deixa para a folha. A gente fala assim, porque é importante as folhas da parreira continuarem muitas. Porque vai precisar em um decorrer de fevereiro, março, elas vão cair naturalmente lá no final de março, abril. Então é importante elas terem. Tem muitas folhas, se seu pé estiver bem adubado, que vai para junho, nem cai a folha na verdade. Mas é muito importante, porque ela concentra a energia do sol aqui na folha. Então é importante ter. Mas esse controle das ponteiras, é legal você fazer o controle aí com 12 a 14 folhas, e vai controlando a sua parreira, legal? É isso aí. Se tiver dúvidas aí de qual que é o neto, o que é a gavizinha, o que é outras coisas, só falar que a gente vai explicando pra vocês, tá bom? E é isso aí. Vou continuar aqui. Aqui em São Paulo tá complicado, porque chove, dá sol, então fica difícil fazer alguma coisa. Mas é isso aí. É só uma dica pra vocês. Curte o vídeo e deixe seu comentário. Vamos lá. E aí, nada mal, achei que tinha acabado, mas ainda tinha um cachinho de uva escondido aqui ainda. As abelhas estão disputando ele, mas vamos experimentar um aqui. Aqui, ó.
Tá uma delícia. E abelhas? Vou deixar um pouquinho só pra elas. Tá no finalzinho, nem tinha visto ele, mas... dá pra chupar algumas ainda assim, ó. O resto fica pros passarinhos.